69814. Esses foram os números da sorte do cupom premiado da promoção Você de Carro Novo da 38ª Festa das Nações de Piracicaba. O ganhador, seu Antônio Carlos de Souza, que levou para casa um HB20 novinho. Tocou o telefone na 19. Falei, 19 tem a minha irmã que mora lá, meu cunhado, mas não é o telefone deles. É o telefone não identificado. Falei, eu nem vou atender, né? Falei, que negócio de fake direto. Eu falei, vou atender. Tocou novamente, eu atendi. Daí tive a bela notícia pelo João. Foi uma satisfação ímpar, né? Então foi que realmente bem emocionado. Daí ele me deu todas as coordenadas, falei, não, é verdade. E eu compartilhei com a minha irmã, né? Falei, poxa, que sorte. Desde 2010 a gente sorteia um carro e desde 2013 esse carro é piracicabano. Ou seja, a Hyundai apoia fortemente a Festa das Nações e participa principalmente nessa questão da contribuição da rifa. E a gente fica muito orgulhoso em participar dessa ação. Essa parceria com a Hyundai é importante, ajuda muitas entidades, né? Então, muito interessante. E agora, todo o presidente e o Fábio é meu vice, e aí nós vamos continuar o trabalho do ano passado. E a gente fica feliz por estar fazendo essa entrega, como eu disse, finalizando então, dando um encerramento, né, a essa Festa das Nações. E a gente fica muito feliz porque foi uma festa que rendeu muito para as entidades e o objetivo final é esse. E já estamos trabalhando para a festa de 2024. Que venha a festa de 2024, então.